Oi, minhas bênçãos, como está você, né, galera? Eu tava fazendo live, tô com a casa cheia, graças a Deus, de gente, minha família. Aí, eu fiz uma sopa pro pessoal jantar e vou fazer agora aqui um bolo para o café da manhã. Vou fazer um bolo com queijo ralado, tá bom? Bolo de queijo ralado e Mila vai fazer uma calda para jogar por cima de chocolate. É isso. Eu coloquei aqui 2 xícaras dessa de açúcar, porque o bolo vai ser grande. E coloquei praticamente quase uma margarina, né, toda. E, é, açúcar e margarina. Primeiro eu vou colocar esses dois, depois eu coloco os ovos. Pronto, minhas bênçãos, né? Já bati aqui o açúcar e a manteiga. Agora eu vou colocar aqui 4 ovos, tá vendo? Eita, que foi uma casca ali, deixa eu tirar a casca. Tô gravando, viu, meus amores? Grita aí. Se inscreve no canal. Fala aí, Noemi, bebê, pra deixar o joinha. Se inscreve no canal, pessoal. Grita aí. Se inscreve no canal. Deixa o joinha. As crianças, gente, viu? As meninas, minha sobrinha que tá aqui em casa. Como é, pessoal? Se inscreve no canal. E o que mais? Deixa o joinha. Aê. E um com é? E um com? Verdade. Aê. Tá vendo, gente? Eu vou ordem, viu, galera? As crianças, viu? Gente, a boca de criança é a boca de anjo, viu? Deus quer ficar aí, brincadão. Bolo pra gente tomar café de manhã, né, galera? Um bolo bem gostoso. Mila foi ali comprar creme de leite. O seu, Vânia. Vou colocar uma pitadinha de sal, né, galera? Que é bom que realça o sabor do bolo. Se não quiser colocar sal, não tem problema, porque o queijo ralado já tem sal. Mas não se preocupe que não vai ficar salgado, tá bom? Eu amo esse bolo, gente, com queijo ralado, porque fica muito gostoso. Queijo parmesão, né, gente, que chama? Agora vem minhas bênçãos, vou colocar aos poucos. Eu separei aqui primeiramente 350 gramas de farinha, deixa eu ver. 300 gramas de farinha por enquanto, um momento. Aí, ó, por enquanto, né? Essa farinha sem fermento, eu vou usar o fermento por fora, tá bom? E vou fazer ele, galera, uma parte ele com Nescau, tá bom? Vai ficar a parte branca, a parte com Nescau. Vai deixar ali. Peraí pra não mostrar a marca do leite de coco. Deixa ele, depois eu pego. Esse caroço que você tá vendo, gente, é do queijo ralado, tá bom? Vou colocar mais 100 gramas de farinha, tá bom? Totalizando 400 gramas de farinha. Vou usar esse leite de coco, ó, galera. Vou botando aos pouquinhos. Eu amo esse leite de coco. Amo essa marca de leite de coco. Eu acho que você deve imaginar qual é. Me patrocina aí, por favor. Eu comprei uma garrafinha de, deixa eu ver, 500 ml, né? Vamos ver quanto é que a gente vai usar. Eu creio que vai ser 250.
Agora mesmo, bora colocar o fermento. Uma colher de sopa de fermento caprichada. Agora mexer aqui com toda, né, delicadeza. Vamos assustar no fermento. Meu forno já tá pré-aquecido, a forma já tá untada. Ó, gente, eu vou colocar metade. A metade eu vou colocar Nescau. Gente, pode tomar sopa, viu? Você viu a declaração do seu... A galera, vou botar Nescau agora, viu? Três colheres de Nescau. A galera tá aqui tomando sopa, gente. A sopa que eu fiz na live. Tá uma delícia. Tô com medo de derramar, viu, essa forma. Mas eu vou colocar uma forma embaixo pra não usar meu fogão. Aí, gente, ó. Para aqui, eu tô gravando, Kikinho. Você tá dando que meu celular tá sem espaço, tá bom? Aí, ó, vou colocar no forno 30 a 40 minutinhos, tá bom? Aí, ó. Deixa o joinha, viu, galera? Daqui a pouco eu mostro o resultado. Bem, só o bolo pronto, galerinha. Só não vou partir hoje, galera, tá bom? Fiz uma caldinha aqui de chocolate básica. É pra tomar café de manhã, galera, tá bom? Amanhã deixa aqui pra menina tomar café. Nosso bolinho gostoso de queijo. Maravilhoso. Vânia, pega o granulado aí, Vânia, geladeira. Tá bom, gente? Essa delícia. Aqui só tem creme de leite. Repare não, gente, de qualquer jeito. Tá bom? Pra tomar café, a galerinha aqui, as crianças. A menina tá aqui, minha filha. Aqui só tem creme de leite e Nescau, mais nada. Não coloquei leite moça como a Miriam me pediu, não, gente. Não tem necessidade, né, galera? De colocar leite de moça nenhum. Aí, minhas bens, só agora pra jogar aqui segurando o lado do grosso, tá vendo? Como eu disse a vocês, galera, não tá tão bonito, porque é pra gente ir de casa mesmo, tá bom? A menina toma café de manhã, já jantaram, tomaram sopa com pão, café. E aqui pra de manhã tomar um cafezinho, né? Bem gostosinho, diferente. Né? Minha sobrinha que tá aí filmando, fala aí, Belly. Minha tia, quando a gente entra aqui, capricha, né, Belly? É. Aí, quando eu vim pra aqui, galera, eu gosto de fazer essas coisas aí pra menina. Pra mim é gratificante fazer isso aqui, galera. Eu amo. Eu tava com saudade já de fazer essas coisas pra ela, minha bênção. Pra mim sei lá, é muito gratificante, eu gosto. Ela tá aqui, dura pra pegar a panela, gente. Pegar a panela pra lembrar, galera. Isso aí que eu ia passar pra vocês, tá bom, gente? Pode, não se preocupe que tá fofinho, gostoso, delicioso. É isso aí, galerinha, tá bom? Vou terminar de coisar aqui. Beijão, tem mais. Deixa o joinha, compartilhe. E vai ver minhas lives, gente, tá bom? E que nosso bom Deus abençoe vocês, tá bom? Com muita saúde, felicidades. Não deixe de orar, continue orando, persevere, creia somente. Que Deus está no controle de tudo, tá bom? Um beijo. Dá um beijo aí, gente. Dá um beijo aí. Ah, lembrei da panela aí, galera. Ó, minha irmã lá. Bora que bora. É filha dela lá de Vânia. Vânia! Tchau, tchau. Tchau, minha gente.